Nossa Senhora da Saúde. Nossa Senhora da Saúde Santíssima que reina do céu, peço como seu filho, sua intercessão pela minha cura para que eu possa desfrutar do bem-estar da vida e vencer os males da doença. Senhora da Saúde, com o seu poderoso e sagrado manto, só você pode lavar as impurezas do corpo e preenchê-lo com a sua graça divina. Rezo para que as minhas palavras cheguem aos teus ouvidos, minha Senhora, para que tenha misericórdia do meu corpo vulnerável e com dor e que sofre os males do mundo terrestre. Nossa Senhora, abençoa-me, santifica-me para que a doença se afaste de mim e a morte não me ultrapasse e assim que eu possa continuar a espalhar os teus milagres. Mãe, rezo também pela cura dos doentes, aqueles cujo corpo febril está enfraquecido pelas doenças. Para eles também, peço-lhe sua imensa misericórdia. Também pela sua infinita misericórdia que eu possa ter saúde e felicidade, querida mãe. Porque só o seu amor e a bênção que você dá para aqueles necessitados, nos dá fé e esperança da cura. Semeia em mim e nos meus entes queridos alegria, cura, sabedoria e coragem. Afasta a febre e os males e fortalece nosso corpo para continuarmos com nosso humilde trabalho de servos. Que ouça as minhas orações e semeie a semente da energia no meu corpo e alma. Imploro-te, em nome do nosso Senhor. Amém.